Are you listening? Damn. Boa, olha o tamanho. Caralho, baianinha, você só tá me atrapalhando, tio. Oh. Sabe pilotar? Tiozão ali, você viu? Passando no meio dos carros, mano, a faixa tá à noite. Mó trânsito, um monte de motoqueiro. É, ao invés, ó, ele tá ali atrás. Ao invés dele atravessar aqui na faixa, não, ele vai por trás dos carros, dos ônibus. Puta, ó, e lá vai ele ali de novo, mano. Puta, é. Porra, que porra, pronto, agora a cara é de burro. Daí você bota filmado o negócio, meu. Tá bom. Pode olhar a placa que eu vou filmar aqui, ó. A sua, seu palhaço. Caralho, mano.
matar ele aí de novo, ó. Agora parando e respirando, puta que maluco cabuloso, a milhão. Ô, oh, ele dá seta, você respeita, né, pra não falar que o motoqueiro filho da puta passou. Daí você... É, ele volta com tudo, oh, e ainda quer ter razão, e fica tipo, olhando assim, vou olhar sua placa. Oh, grande merda, enfia minha placa no olho do cu. Cara louco, responde, ô, oh, imagina se era um... Numa estrada, num lugar que você tá... É o que eu falo, você não respeita, tá errado. Você respeita, o cara quase te mata, você não sabe o que fazer. É igual, ele deu seta, eu falei, não vou passar, e eu tava rápido, vou vir pra cá. Daí ele vai pra lá e volta.